novamente. E aí, galera, beleza? Aqui a gente brincou de 200 metros, aqui a gente brincou de 150 metros, ok? Esse aqui foi o disparo a 200 metros, esse aqui foi a 150, esse aqui foi o que furou a 150 também, ok? Eu vou deixar ele aqui a 100 metros, ok? Vamos ver qual o estrago que vai ser feito aqui com 100 metros, deixando essa posição aqui, ok? Bem medidos, ok? Lado final. Lá está o alvo lá, 100 metros, ok? Vou colocar aqui o escopcam. Aqui no apoio, ok? Ok. Dá mais um zoom aqui. Essa imagem está nítida para os senhores aí. Ok. Tá bom. Ajustar o palácio, está a 150 metros, aí eu vou agora 100 metros, ok, galera? Vamos lá. Ver aqui. Oxi, caraca. Não dá para ver o alvo. Tem umas plantas no meio. Vou mudar aqui a minha exposição. Ligeiro. Isso aqui dá. Como é que pode, rapaz? Vou tentar assim mesmo. Tem uns garranchos no meio, galera. Vou tentar assim mesmo. Ok? Pode ser que ela passe um pouquinho por cima. Primeiro dote superior, ok? 100 metros. Pegou lá na... Não sei se pegou no... Ok, pegou bem no meio lá. Pra cada forte, ó. Ok, disparo, mais um disparo para conferir, ok, galera? Tem uns galhos no meio. Esse foi bom. Vou tirar aqui esse copcão. 100 metros é moleza, né? Como eu disse para os senhores, 100 metros já está perdendo a graça. 100 metros já está perdendo a graça. Estou efetuando alguns disparos aí, ó. 150, 200. Já tirei até 250 metros, galera. Vamos lá. Está anoitecendo já. Primeiro, no centro do alvo aqui, ó. Ok? Pancada forte. 100 metros não tem perdão, não. Fui fazer o vídeo a 50 metros. Fui observar atrás do extintor, olha só. A pancada aí que ficou, a 100 metros. Quase atravessa. Pancada forte também. E aqui, pegou de raspão. Não chegou a...
três disparos nela. Um, dois, três. Galera, tinha um, acho que pegou também um aqui. Tinha uns galhos no meio aqui. Eu creio que deve ter sido desses aqui, na frente aqui. Ficou ruim para visualizar, mas mesmo assim deu certo. 100 metros, vamos lá. 200 metros. 150 metros. Esse e esse aqui. Ok? 100 metros aqui não tem perdão não. É dois tiros em cheio, dois, três tiros, dois buracos. Um como pegou lambendo aqui. É, não conseguiu furar. Mas já era, extintor, não cobre mais não. Valeu galera, quem gostou deixa um like e se inscreva no canal. Fui!